Dentre os assuntos discutidos na reunião da Câmara desta quinta-feira, teve homenagem como cidadã patense para Solange Borba Rimberg. Juíza e diretora do Fórum de Patos de Minas, Solange Borba Rimberg é magistrada desde o ano de 2013 pelo Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Veio para Patos de Minas em 2019. Em outubro, ela foi titular, compôs então a segunda vara criminal de execuções penais e de crimes envolvendo a mulher, violência contra a mulher. A mulher que é de São Paulo, no litoral de São Paulo, a Solange inclusive tem família lá onde deve retornar, ficou bastante emocionada durante a homenagem. Foi agraciada pelos parlamentares aqui da Câmara Municipal de Patos de Minas, policiais, todos os parceiros da área da justiça, recebeu esse título e conversou com a nossa reportagem. Eu estou muito emocionada, é uma alegria imensa ser cidadã patense. Eu sempre brinquei que quando eu cheguei aqui em Patos, eu via Patos como uma grande fazenda que nós jogávamos sementes e já começava a germinar. Porque aqui é realmente muito próspero, tem muita possibilidade e isso me encanta. Mas com relação à minha partida, eu estou associando a minha mãe, né? Porque a minha mãe mora em São Paulo e eu preciso ficar mais próxima dela. E ali em Uberaba eu vou ter mais facilidade para estar próxima dela e eu falo que a família é um pilar na nossa vida, né? Então eu conversei com meu esposo e realmente nós chegamos à conclusão que lá seria melhor. Por isso, em razão da proximidade para eu estar com ela em situações que é importante para todos nós para revitalizar a nossa força. Eu aproveito para falar disso, né? O quanto é maravilhoso nós honrarmos nossas raízes e nós termos a nossa família pautada no amor. Mas com relação a essa homenagem e essa palavra abandono, fiquem tranquilos que nós não vamos usar. Eu sei que a gente brincou carinhosamente, mas eu me comprometi, como sou voluntária, trabalho na Rede Patos, trabalho em vários projetos por meio do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, eu me comprometi a continuar com os nossos projetos por onde eu for. Mesmo morando na capital, em São Paulo, Solange disse que não deve abandonar os projetos aonde ela participa, aqui em Patos de Minas. Todos contra a violência doméstica e também aqueles na área criminal. Quando eu cheguei, a minha ideia era sempre multiplicar o que eu já tinha vivenciado em outras comarcas. Então nós começamos com um grupo de articulação da rede, que faz mais ou menos um ano e meio. Nós trabalhamos primeiro com o foco na violência doméstica, vinculada à violência doméstica da mulher. Depois nós pensamos sobre a questão de também de ampliar com relação à Rede Patos, para trabalhar com toda a população vulnerável. Então nós fizemos todo um trabalho de sensibilização pelas cidades que compõem a comarca. Além disso, nós estamos criando um movimento com relação ao Comitê de Políticas Penais, que traz para nós algumas possibilidades a respeito de como que nós vamos lidar com o pós-prisão. Porque muitas pessoas não falam sobre isso, mas nós temos que pensar que não existe prisão perpétua e como que essas pessoas vão sair e o que que nós vamos fazer com essas pessoas dentro da comunidade. Então é um trabalho grande, que só está na fase inicial. Aliás, nós estamos, como eu falei antes, jogando sementes. Temos muito o que fazer, mas eu acredito que o maior papel que eu possa dizer em relação a mim é de trabalhar a conexão da comunidade. Quando nós trabalhamos juntos, quando nós temos ciência de que juntos nós temos sentido enquanto seres humanos, nosso trabalho flui. Então eu acredito que nós vamos fazer muita coisa juntos e esse trabalho só está no começo.